O Buran é o exemplo perfeito de ingredientes que não tinham na Europa e compunham a culinária árabe, como a berinjela, o iogurte e as especiarias unidas com a carne. Ele é composto por bolinhos de carne bem temperados e um molho de berinjela com iogurte, um proto baba ganoush. Bem-vindo à Cozinha dos Tronos, eu sou Vinícius Caldas e aqui no nosso canal de culinária medieval nós replicamos técnicas rudimentares e antigas da culinária histórica, vamos dizer assim. Hoje vamos continuar nossa temporada aí de cruzadas fazendo um prato especialmente árabe. Esse prato aqui não tem muitos elementos da Europa, ele é bem assim, podemos dizer que ele é 100% árabe. Para começar então a gente vai cortar isso aqui, a berinjela que não tinha na Europa, só tinha no Oriente Médio, a gente vai cortar ela em quatro partes. E vai pôr na água aí para cozinhar, uma água fervente com um pouquinho de sal, só para ela dar uma amolecida. Depois ela cozinhar por 7 minutos, a gente vai tirar dessa água e vai deixar ela descansar aí para ela dar uma esfriada, porque a gente vai dar uma manipulada nela e não quer queimar a mão, né? E para fazer o bolinho de carne não tem segredo nenhum, você vai pegar a carne moída que você quiser, de qualquer tipo, e aí a gente vai misturar com um mix de especiarias que a gente vai pilar aqui. Aqui a gente tem sal, cravo, canela em pau mesmo. E gengibre. A gente vai fazer praticamente uma massinha aqui. Se você quiser, não precisa usar a canela em pau. Você pode usar a canela em pó, que acho que até fica um pouco mais fácil. Depois que você deu uma bela amassada na sua carne com o tempero, a gente vai fazer bolinhas aí do tamanho que você quiser, do tamanho que você achar melhor. E aí você pode fazer duas coisas, você pode fazer direto na churrasqueira que nem a gente está fazendo aqui, ou você pode fazer numa panela com um pouquinho de óleo de gergelim, um pouco de azeite, e aí dá para você fazer em casa mesmo. Então vamos pôr ali na grelha. Junto com as almôndegas na hora do preparo, tanto na panela ou na churrasqueira mesmo, você vai pegar essa berinjela que a gente deixou cozinhando, vai jogar bastante óleo de gergelim nela, vai dar uma espalhada e aí vai pôr ela no fogo para ela dar uma leve tostada. A hora que a almôndega estiver pronta, você pode tirar ela junto e deixar ela ali esfriando, porque o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer o molho com essa belezura aqui que o Guilherme trouxe diretamente da casa dele, que é um iogurte de kefir. A gente acha que kefir é uma palavra árabe. A gente pode deixar depois aqui no. Vai aparecer um negocinho aqui embaixo, afirmando se é ou se eu estou errado. Mas isso aqui vai dar um toque especial no nosso molho aí, É um tempero, né? Digamos, com a berinjela e com o azedo desse iogurte maravilhoso aqui. Eu tô picando aqui o coentro com alho para deixar ele quase como uma pasta. Que a gente vai colocar ele na berinjela que a gente já tirou do fogo. E além da berinjela, não tinha grão de bico, gergelim, arroz. Vejam só vocês, arroz. Arroz talvez deve ter vindo do Oriente, na verdade, né? E entrado ali pela Europa, pelo Oriente Médio. E limão siciliano, para você ver que o limão não é da Sicília, né? Isso aí é toda uma ilusão que criaram em cima disso. Mas esses sabores, eles se mostram interessantes porque você vai imaginar, então, o que que tinha na Europa antes disso? Sal e pimenta, basicamente. Para você ver como os sabores deles eram um pouco limitados, né? Então você vai colocando e vai misturando o tempero com a berinjela e vai adicionando o iogurte. Você deixa na textura que você quiser. Aqui eu deixei uma textura mais pastosa, mas pode ser um pouco mais líquida. Se você quiser triturar, do jeito que você quiser, você vai misturando aí até achar o ponto ideal para você. Enquanto a gente fazia a mistura aqui, a nossa almôndega já ficou pronta. Olha como ela ficou bonita. Ela tá parecendo realmente uma kafta, né? Uma aparência mais. Na verdade, ela tá parecendo uma almôndega. E a kafta é carne moída e é sempre a mesma coisa, só muda o nome. E os temperos, na verdade. Então, já vamos experimentar isso aqui. Vou experimentar primeiro só a carne com as especiarias que a gente colocou bastante, né? Vamos ver. O sabor da canela tá bem forte. E aqui eu consigo ver um pedacinho da canela. Então, melhor você usar a canela em pó mesmo, como eu tinha dito, para espalhar melhor esse sabor. E também dá uma controlada. A gente não usou muita medida, a gente não costuma usar a medida. Mas aí, eu acho que umas
uma colherzinha daquela bem pequena já basta de canela para ela não ficar um gosto tão forte. Aquele gosto mais ardido do gengibre também dá para sentir, mas agora vamos experimentar aqui com a nossa berinjela. Um baba ganoush mais ancestral. O baba ganoush nada mais é do que um molho, né? Um creme de gergelim, de tahine, né? Com a berinjela e também outros temperos, lógico. Vamos experimentar aqui. O gosto do coentro nem tá tão assim, nossa, roubando o sabor. Que geralmente você coloca muito, ele até fica um pouco assim, né? Por isso que tem gente que não gosta. Ele tá bem equilibrado, o sabor do alho também quase desapareceu. E tem o gosto da berinjela, que tá bem interessante. O gostoso também é esse azedinho que o iogurte dá. O iogurte ele entra aí fazendo um papel um pouco da coalhada, se você quiser usar coalhada no lugar também dá certo. Mas tá bem, bem diferente do tudo que a gente já fez aqui. Como a gente já falou que a berinjela não tinha, então esses sabores árabes, eles ficam escondidos, né, da gente, quando a gente fica só na Europa. Então se você quiser aí que a gente faça uma receita mais árabe, eu faço até uma temporada só de comida árabe, que eu adoro, eu acho que é a comida, uma das comidas preferidas, assim, a comida árabe com pão sírio e tal. Numa próxima receita a gente já vai usar pão sírio aqui. Deixa aí nos comentários e se inscreve no canal. Eu vou continuar comendo aqui porque realmente a culinária árabe, né, com todas essas especiarias, ela tá no topo dos maiores prazeres aí, como a gente já vem dizendo na temporada toda.